Olá a todos, todo mundo já conhece, quem está aqui no canal, meu nome é Wellington Rebouças e hoje nós estamos aqui com esse grande violinista, Gabriel. Quantos anos você tem, Gabriel? 10 anos. Legal, de que lugar que você é? Eu sou de São José dos Campos. São José dos Campos, ele é o meu aluno do projeto que eu sou diretor artístico no interior, Luz da Ribalta, e ele faz aula comigo de forma online. Quanto tempo faz que você toca violino? Um ano e meio, mais ou Um menos. ano e meio. É, ele acabou, inclusive, de trocar de instrumento. Ele tocava com o menorzinho, né? Agora ele cresceu, né, Gabriel? Já tá com o É. violino um pouquinho maior. Então, é outra coisa a gente ficar atenta também, os pais que colocam os alunos novinhos, o tamanho do instrumento, tá bom? Pra sempre estar com o instrumento de acordo do tamanho, do biotipo do mesmo, naquele momento. Parabéns, Gabriel. Toca muito bonito, como sempre. É, pra você, com a temática toda expressiva, criatividade, essa música... O que que ela te remete assim? O que para você ela lembra? Para mim, ela me lembra uma marcha. Uma marcha, concordo. A música inteira lembra a marcha ou algum trecho específico? Mais a música inteira. Mas a música inteira. Legal. Ó, 10 anos já tem uma imaginação por trás na hora que vai tocar. Por isso que tocou bonito dessa forma. É muito importante a gente sempre já saber o que a gente quer da música antes de tocar. Tá bom? Legal. Já que ela é uma marcha, ela começa com um salto, pom, pom, ré, sol. Um salto de quarta justa, não é? Um salto de quarta, ré, mi, fá, sol, ré, sol. Que música que você lembra que tem? Pom, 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 pom. Ó, já deu exemplo. Já quase falei lá na música. Que música que começa com um intervalo de quarta também? Que música é essa? O ira do ira. Do Brasil. Hino do Brasil, hino nacional, exatamente. Então, toda música que tiver um intervalo de quarta, por isso que é importante dar análise do intervalo. Você não pode tocar xoxa, né? Então, esse começo a gente pode. Não que você tocou xoxa, você tocou lindo, tá? Mas. Pode tocar mais imponente ainda, tá bom? Então, lembra da postura, abrir o peito, que é muito importante, e pão, pão, eu vou vencer, né? Vai lá, vitória. Intervalo de quarta é vitorioso. Bravo, bravo, Gabriel. Outra história. Uma vez que você toca com mais confiança no arco, agora você toca de uma forma mais sonora. O que que melhorou na performance dele? Ele acertou mais as notas, a afinação melhorou. Então, por isso que é importante a musicalidade estar na frente da técnica, porque coisas técnicas melhoram também. Você percebeu que as notas ficou todas clarinhas? Sim. Exatamente. Então, bravo. Vamos seguir? Pum, pá, pá, pá. Eu acho que a marcha, a hora que você falou esse trecho, para você pessoalmente, né? Pom, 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 né? É, eu também acho. Vai lá. Quer pegar daqui já? Vamos pegar daqui já. Bravo! O que que ele fez aqui? Notas iguais, ele não tocou iguais. Ele fez. Começou piano, que é uma dinâmica mais fraca, e foi crescendo. Ótimo, porque o que acontece? Muitas vezes a gente tem notas repetidas, a gente toca. Da mesma forma. É como se fosse falasse assim: eu sou Gabrielzinho. Eu sou Gabrielzinho. Eu sou Gabrielzinho. A gente não fala assim, né? Ou oh, eu sou Gabriel. Ou oh, eu sou Gabriel. Já falei, né? Então sempre quando a gente fala a mesma coisa, a gente fala de forma diferente. Ou mais acentuada, ou menos convicta, mas. É isso aí. Então, você é um ótimo aluno, já é musical, então até fica difícil dar aula, porque você já faz as coisas antes de eu te pedir. É isso. O aluno, a gente tem que sempre elevar o nível da performance. Não peça que seu professor, não fique aguardando seu professor cobrar alguma coisa. Ah, toque musical. Suba o nível da performance você. Já toque musical, porque isso evita que o professor fale, se ele ia ter que falar 90%, ele só fala 10% que precisava falar naquela aula, porque você já elevou o nível da performance. Bravo, tá bom? Adorei. Pega, redou lá e segue até o final. Legal. Agora, quem assistiu os vídeos sabe que eu gosto de mexer bastante, né? Então,
Você pode ajudar na expressividade também levantando o instrumento, tá bom? Isso vai fazer com que você force menos o arco. Vai lá. Bravo, exatamente, tá bom? É isso aí, muito bonito. Vamos para a segunda música. Lindo. Só pra ganhar tempo. Essa música é o mesmo caráter da anterior? Não. O que que ela te lembra? Essa música aqui eu achei que ela é mais calma. Tá mais calma, bonito, tá bom. E você tocou mais calmo, né? Você já, sua face agora já era mais sorrindo, né? A primeira você tocou mais sério, assim, deu até medo, né? Mas é isso, o artista ele também é igual um ator, né? Ele vai declamar um poema ou atuar assim numa novela, ele tem que vir de dentro e passar até pra face, né? Excelente. Parararirão, pão, pão. Vamos imaginar, eu falei nas aulas, né, que a gente tem que contar uma história. Sim. Se é contando uma história, pensa que é o Chapeuzinho Vermelho andando pela floresta ali. Tarararirão, pão, toda felizinha, vai lá. Essa nota, talvez você não vai saber, mas ela é um dó natural, né? Você sabe que é um dó natural, mas ela não tá na armadura de clave, né? Então, o Chapeuzinho Vermelho tá andando pela floresta. Aí, do nada, o compositor colocou um dó natural. A música é sempre dó maior, né? Agora. É o Lobo Mau. O Lobo Mau chegou. Dó, mi, si, pim, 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 tá. Então, aquilo que eu falei nas aulas, nos vídeos anteriores. Notas que não tá na armadura de clave, elas são importantes. Ela vai mudar o caráter. Né? Então, vai lá, Chapeuzinho Vermelho andar pela floresta, quando chegar aquele dor natural, eu quero ver até na sua face esse sentimento de medo, do opa, o lobo mal tá aproximando, aí depois ele vai embora, tararirá, tá, você volta pro começo, né? Esse final que é o Pai dos Seus Passarinhos, toma cuidado que não é Fá com Sol. Vê se é Fá com... Isso, exatamente, tá bom? Mas lindo, tá bom? Então é muito importante para todo mundo que está assistindo aquilo que eu falei. Sempre saber a história do compositor, saber o caráter da música e contar uma história. Porque uma vez que você faz isso, vem de dentro, você convence o poder da retórica, tá bom? Mais uma coisinha técnica, tá bom? Não fique só na ponta, tá bom? Eu vi que nesse estudo, praticamente, você tocou sempre na metade superior. Tudo bem que a gente sabe que é mais fácil, né? Mas é uma coisa bem comum também, né, nos alunos no início, é ficar nessa região confortável. Explore o talão, vai para a metade inferior, onde você é obrigado a usar o antebraço, tá bom? Mas isso a gente vai trabalhando nas próximas aulas, não é para esse momento. Toca para mim agora uma coisa... totalmente diferente, vai lá, brasileira, e vamos ver se você muda o caráter.
Tá ótimo, bravo, lindo, lindo, maravilhoso. Tenho certeza que todo mundo tá em casa também, deve ter amado. É, fica até difícil dar pra você, porque você já faz. Porque acontece, agora é uma música brasileira, se ela é mais descontraída, ela não é tão séria, né? Então, tem que tocar com essa leveza, né? Eu vi que você até se permitiu fazer uma gracinha ali, uns glissaninhos, né? É isso aí. De acordo com cada caráter, você pode ter uma certa liberdade, né? E você teve um bom gosto, né? Nos outros da hora, então você não ficar também feio. É isso, tá super no caminho. Então, fica. Aí eu falei que as próximas aulas seriam na prática. Aqui temos um aluno que realmente toca super bonito, já sobe o nível, não fica dependendo do que o professor fala, ah, faz assado. A pessoa já vai além, né? Então, é isso aí. O próximo aluno também vai tocar no próximo vídeo vai ser interessante também. É um menino super talentoso, não vou dar spoiler. Fique aí, assista o próximo vídeo. Ele vai estar tocando uma coisa mais lenta e um estudo. Então, a gente vai ver o repertório e o estudo. Vamos ver se vai ter diferença, se ele vai fazer musicais os dois ou se. Ah, porque o estudo vai ficar técnico e a música é música. Os dois são música. Então, é isso aí. Eu aguardo vocês para o próximo vídeo e parabéns, tá bom? Obrigada. Tchau. Fala, dá tchau pro Tchau. pessoal.